dia, Leste, Nordeste, Minas! Sobe o som! Eu tô legal na hora boa, na hora sagrada, chegando aqui na Leste para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O nosso balanço geral, a partir de agora, combinado no Sai Caro, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, Vale do Lítio, uma faixa da Zona da Mata tá com a gente aqui. Juntos, mensurados e abençoados, chega na hora do almoço, sai na hora do cafezinho, venha! Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Eu mesmo, Marcelo, tô aqui firme e forte, graças ao bondoso Deus. Eu aqui, você aí, parceria que deu certo, né? Notícia atualizada, informação, entretenimento, na pegada do BG, com assinatura da pioneira TV Leste. Vamos pra cima, não me abandone, vem comigo! Segunda-feira, abrindo os trabalhos, é no dia do aniversário da minha muito digna esposa, viu, Lamonia? Hoje é um dia especial, aplausos pra ela. Dedico hoje a edição a ela, o amor da minha vida. Segunda-feira, 25 de novembro de 2024, e o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Bituruna, mostrando, se não vejamos, a região da Avenida Minas Gerais, é o coração de GV. Sabia que ali estão ali concentradas a maioria das agências bancárias? É, as principais lojas, né? O dinheiro circula ali, né, na manhã. Tem o povo que vende pedra também ali, não tem? Pedra preciosa? Não, pedra preciosa. Essa pedra do capeta aí não, hein? Tô falando pedra preciosa, de misericórdia, hein? Nossa, Deus, você me quebra já na abertura? Tem também imagens da câmera da TV Leste que fica na sede da emissora, mostrando a BR-116 e ao fundo, Pico da Bituruna. É, pra esses lados aí, tem que vender tudo aí, ó. Temperatura pode chegar a 26 graus. Umidade relativa do ar varia entre 59% e 95%. Ei, GV, choveu bem esse fim de semana, GV. Parabéns, Lamonier. Suas previsões têm chegado sempre assim, com 30 horas para frente. Agora, quando você disser assim, vai chover quinta, eu vou calcular que vai chover na sexta. Mas que fim de semana gostoso, com aguaceiro sobre nós, né? E eu que não plantei nada, aí que eu não vou colher mesmo, né? Tamo junto, vem comigo, porque tem informação no ar. E o balaio tá cheio, viu? Ó,